Carlos Mariano, sou nascido e criado aqui na Rua dos Reis há 53 anos. Nasci na época da parteira, fazia o parto dentro de casa. E é uma grande satisfação estar aqui no Jardim Europa para levar uma mensagem às queridas mamães. É te amo. Veja as estrelas repetindo lá no céu. E a lua cheia clareando a imensidão. O nosso sonho era morar em um lugar de muita paz, caridade e devoção. Daqui se veio o sol nascer pro verde mar. E a paisagem cria uma nova inspiração. Kelvin, Kelvin! Agradeço a presença de vocês aqui, a colaboração, a humildade que vocês teve e a presença aqui, nós agradecemos do coração. Oi, passa o nome, Tainá. Tainá, o que você está achando aqui do cinema comunitário? Muito interessante, muito legal. Muita beleza, o ar é puro e o clima é elegante. Não é distante a cachoeira morar. Com vocês, com vocês! 4200, querida.